O programa Tarifa Social de Energia Elétrica, que reduz a tarifa de consumo de energia em até 65% para beneficiar famílias de baixa renda, também pode ser solicitado por famílias que possuem integrantes com deficiência e que necessitem usar aparelhos para tratamentos terapêuticos domiciliares. Tem direito ao benefício famílias com renda de até 3 salários mínimos e que possua pessoa com deficiência física, motora, auditiva, visual e intelectual. O usuário deve procurar uma unidade da Equatorial Energia, unidos de fatura de energia elétrica atual, RG e CPF, número do NIS ou BPC e laudo emitido por profissional médico do SUS ou homologado, informando qual tipo de aparelho elétrico é usado, número de horas mensais e a previsão de período de uso.